spent 300 years fighting for the Order. I've killed thousands of orcs and defended dozens of rifts. And this is how it ends. One slip in a kobold's blood, and my skull cracks open on the gatehouse steps. So now the task of defending this fortress falls to my apprentice. That's it, then. The world is doomed. It's all up to me now. Rest well, crazy old man. First things first. Let's see what he left me in this spellbook. Fala galera, Conrado falando. Eu resolvi deixar essa ceninha aí de início aparecer. E eu tô fazendo esse vídeo aqui como um vídeo proposta. Eu já joguei um bocado desse jogo. Eu achei ele muito legal. E é uma pena que ele não tenha multiplayer. Aí eu tô fazendo esse primeiro vídeo que vai ser só de teste. Eu vou gravar. Aí dá pra ver que eu joguei bastante porque eu tenho muita armadilha. Tô fazendo esse vídeo de teste. E aí, vocês assistam e depois me dizem se eu continuo fazendo a série. Se eu não me engano, na primeira missão só tinha como eu ter esses itens. Então é com eles que eu vou jogar. E eu já vou começar aqui. É engraçado que eu tô com muito dinheiro. Não sei se já começava com tudo isso de dinheiro. Mas então, esse é um jogo de Tower Defense ao mesmo tempo que é um jogo de ação. Você coloca armadilhas no caminho. Deixa eu gastar todo o dinheiro que eu tenho fazendo armadilhas. Quem quer mais traps? E você tem essas armas aqui pra poder lutar também. Então você põe as armadilhas e ali em cima tá escrito Unleash the Hordes, que você pode esperar pra montar as armadilhas e você aperta G e aí os orcs vão vir. E aí toca essa música super fodástica de fundo. Tem que esperar eles quebrarem a porta e virem. E você manda bala nele. Ai! Ah, cara! Headshot! Headshot! Essa missão vai ser bem curta, eu vou até postar esse vídeo no meio do final de semana mesmo. Pra vocês me dizerem, né? Vocês me falarem o que vocês querem. Se eu gravo mais dele ou não. E aí, eu posto. Se vocês gostarem, eu posto outro vídeo na quinta-feira já. E tem uma outra série que eu tô pensando em fazer com meu primo, que talvez já saia pra essa quinta. Então fiquem ligados aí. Quanto ao especial de 1000 inscritos, eu ainda não sei que hora que ele vai sair, porque ainda não chegou em 1000. Quando chegar em 1000, eu vou fazer o sorteio e corre o risco de eu gravar o vídeo só final de semana que vem, porque tá demorando demais pra chegar em 1000. Mas é isso aí. Nessa fase não tem segredo, tá até bastante fácil. Toma na cara. Ah, e tem a mira ali. Você pode sair atirando igual louco, assim. Mas a sua mira vai pro saco. Melhor você esperar e dar tiros precisos. E conforme você joga, vão aparecendo outros monstros, não só os orcs. Mas nessa primeira fase são só os orcs mesmo. Se eu não me engano, são poucos os tipos de inimigos que tem, mas como varia muito a fase, as armadilhas, então a variedade é bem grande. Se esquece o tanto de bicho que tem e lembra o tanto de armadilhas e de habilidades que você pode usar. E aqui legal que tem arqueiros, eu vou deixar os orcs passarem pra vocês verem. A gente pode colocar eles nas outras fases, mas aqui é a primeira fase e você não tem ele liberado ainda. Eu vou deixar eles passarem pra vocês verem que os arqueiros atacam também. Funciona como se fosse uma torre que eles podem destruir. As armadilhas eles não podem destruir, a não ser que você coloque uma armadilha bloqueando o caminho. Essas aqui não bloqueiam porque elas estão no chão. Até por eu não saber se eu vou continuar essa série, isso aqui vai chamar o episódio 0. E aí se der certo, aí eu faço outros. E aí toda arma tem uma habilidade no botão direito que eu não cheguei a mostrar. O arco, você atira, ele dá um stun, experiência com parados, não sei se deu pra ver eles lá paralisados. E a espada, você pode fazer isso.
que pode servir pra jogar eles pra longe e derrubar eles num buraco. Dependendo se a fase tiver, essa aqui não tem. E quando você usa a habilidade especial, você gasta mana. Vamos lá. Yeah! Yeah! Bom, é isso aí. Vocês me dizem aí se vocês gostaram do vídeo, se eu devo fazer mais, e aí eu posto. Vai virar mais uma das minhas séries. É. Falou, galera!